Olá e bem-vindo de volta ao Lulu Quiz. Você é uma pessoa sortuda ou não? Escolha um presente para descobrir. Edição rosa, branco, arco-íris e rosa. Escolha seu presente. Vamos começar. Escolha sua casa. Escolha seu quarto. Qual caixa você gosta mais? Ótima escolha! Escolha sua sala de estar. Espero que você tenha escolhido bem. Escolha sua cozinha. Escolha seu banheiro. Escolha seu vestidor. Escolha seu pátio. Escolha seu carro. Escolha sua bicicleta. Escolha sua motocicleta. Escolha seu laptop. Escolha seu telefone. Escolha seu setup de computador. Escolha seus fones de ouvido. Escolha seus óculos de sol. Escolha sua câmera fotográfica. Escolha seu local de trabalho. Escolha seu vestido. Escolha seu outfit. Escolha seu outfit de inverno. Escolha seus tênis. Escolha sua bolsa. Escolha sua mochila. Escolha seu lugar de férias.
Escolha seu parque aquático. Escolha seu animal de estimação. Escolha seu bolo. Escolha seu café da manhã. Escolha seu almoço. Escolha seu jantar. Escolha sua sobremesa. Escolha seu sorvete. Escolha seu jato privado. Escolha seu iate. Escolha seu pingente. Escolha seus brincos. Escolha seu relógio. Escolha seu anel. Escolha seu batom. Vamos para a última. Escolha seu dinheiro. E aqui chegamos ao final do nosso vídeo divertido. Se você gostou, me avise nos comentários. Dê uma olhada em um desses dois vídeos. Te vejo no próximo vídeo.